E aí, pessoal? Pois é, aqui tô eu. Tô desde as 6 da manhã, cheguei aqui 6h30. E saí de casa era 4 horas da manhã. Fiquei esperando até as 10 da manhã pra ser atendido, né? Pra poder pegar o papel lá que eu falei. E agora eu tô aqui, agora já vai dar 11 horas daqui a pouco. E agora eu vou ter que esperar até as 2 da tarde pra poder ir embora. Mas se liga nesse lugar louco aqui, esse parque aqui, ó. É o Parque da Redenção. Ó, por volta aqui tem um monte de gente fazendo exercício aqui, velho. E pensa num parque bonito. Se liga que lugar bonito aqui, ó. Mano, olha essas árvores aqui, ó. Bem verdinho, ó. Que lugar top, velho. Top mesmo. Aí ali na frente ali tem uns pessoal correndo, fazendo exercício. Se liga nessa árvore aqui, ó. Mano, que lugar bonito. Ali, ó, né, pra eu poder relaxar um pouco. Depois desse cansaço. Tô cansado. Com sono, com fome. Vou pra ir pra casa. O que mais desgasta a gente assim nesse fazer esses correrios aí é o tempo que tem que ficar esperando, né? Esperando em hospital, esperando as coisas assim. Aí é o que é mais cansativo, né? Mas que bom que tudo se resolveu, né? E espero que tudo dê certo lá também. Eu vou falar pra vocês, fazer o vídeo certinho, né? Mas é isso aí. Daqui a pouco parar ali para almoçar também e só esperar a hora de ir embora, né? Enquanto isso, eu vou aproveitar aqui um pouquinho. Se liga que da hora. Pô, pensa no lugar calmo, lugar muito show, velho. Liga o tronco dessa árvore aqui, ó. Olha só, parece de mentira, cara. Mano, se liga só nesse espaço aqui, que louco aqui, ó. Aqui tipo representa um vulcão. Aí olha a entradinha do templo aqui, ó. Olha que louco. Os laguinhos em volta. Acho que tem peixe aí dentro aí. A entradinha do templo aqui, ó. Olha que da hora. Tipo, o pessoal vai entrar aqui no templo. É um espaço meio que relaxante, que zen. Se liga, tem esses... essas estátuas aqui na frente aqui, ó. Se liga que muito louco. Ó, subindo ali, ó. E aqui o Buda. Se liga. Sentadão aqui, ó. Mas aí a galera já fez, ó. Já conseguiram grafitar tudo aqui, ó. Botaram até nome Steve. Steve aqui. Os caras é foda, né, meu? Mas que da hora, mano. Que lugar da hora, velho. Tá meio sujinho, né? Mas é normal, né? Mas se liga em volta aqui, ó. Os detalhes. Isso aí, tudo aqui em Porto Alegre. Olha o Parque da Redenção. Se liga o laguinho ali, ó. Tem umas pontezinhas ali. Muito top, mano. Top mesmo. Que da hora. Uma hora eu quero vir aqui pra passear. Pra dar umas voltas aqui. Bom, pessoal, já dei uma volta aqui, né? Já deu pra dar uma descansada. Tô até suando aqui de tão calor que tá. Mas vocês viram que o lugar aqui é da hora, que é top, né? E consegui mostrar um pouquinho pra vocês. Um pouquinho de como que é esse parque aqui, o Parque da Redenção aqui em Porto Alegre. Uma hora eu quero vir pra passear aqui. Vim com a família pra aproveitar. Tem um parquinho ali de... tipo aqueles parquinhos de diversão, sabe? Tem brinquedo, tem ali na frente também. E vou querer trazer meu filho aí uma hora pra vir brincar aqui. Vim acompanhado da esposa também. Aí vou vir pra passear e vou mostrar mais pra vocês o...
o outro lado que tem do parque ali, que é tipo um mais parque de brinquedo, essas coisas. Não é nem aqui contato com a natureza, né? Apesar de eu gostar mais disso, mais de contato com a natureza, ver as árvores, ver ali o laguinho ali, que nem aquele lugar top ali, eu não sabia que tinha. Tipo, negócio de budismo ali, né? Vocês viram o Buda, o templo ali. Muito louco. E é isso aí. Agora eu vou voltar ali pro centro ali pra poder almoçar.